Oi, gente. Como eu falei no outro vídeo que eu tava vendo antes, que assim, eu quis desligar o tablet que eu tive aqui no banheiro. E agora eu acabei de voltar. E daí eu tô indo comendo. Gente, quem não sabe, quem não viu o primeiro vídeo, eu tô comendo um hambúrguer e batata frita. E tomando cappuccino. Tá, eu vou demorar pra comer. Gente, o que vocês gostam de comer quando vocês estão no restaurante? Eu como qualquer coisa, porque eu sou apaixonada por comida. Não, você não comeu tudo. Tá bem quente, tá? Eu ainda tô na metade do meu café. Tá bom? Que é isso? Ai, que legal. Ai, pronto, que legal. Ai, gente, pedacinho pra vocês. Eu comi. Ai. Que delícia. Ai. Já comeu? Ah, não. A maionese agora.
gente vai comer um hambúrguer com batata frita. Vamos ver, tá bom? Mergulhar no molho. Fica bom? Experimenta aí. Não fiz nada. Sempre acontece, sempre bate alguma coisa. Gente, às vezes porque eu venho pra cá e pra lá não tem muito. Eu vou pra lá pra poder cortar. É mais fácil. Guardanapo. Acabou a luz. Não, ia ter desligado a internet, né? É, desligaram a internet, vó. Tô chocada. Acabou a luz. Bota aí. Vou pegar a cama, né? Gente, acabou a luz. Chocada. Como que pode acabar a luz? Horário, né? Dá um olhinho. Voltou a luz. Beleza. Agora ficou mais iluminado. Acabou a luz de novo. Que raiva. Vai dar um choque térmico. Gente, quando estiver indo embora, eu mostro mais, tá? Tchau, tchau.